Bom dia pessoal, bom dia. Mais um dia, graças a Deus. Mais um dia na rotina dos motoristas. A rotina agora mudou um pouco para mim nos últimos dias. As manhãs é diferente, porque agora eu ando com o Papito. Papai, meu pai também tá andando aqui comigo, então é um pouco diferente. Dois motoristas num caminhão. A bagunça é maior, então é tudo diferente. Meu pai foi ali na casa de banho, né? Matinal. Agora eu vou aproveitar e dar uma geral aqui, porque quando a gente acorda, a gente, quando para a noite, come, as coisas ficam numa bagunça, a gente vai organizar só no dia seguinte. Bora começar batendo aqui uma mangueira de ar para tirar os pó de pão, biscoito, essas coisas. Pode entrar? Opa, pera aí que eu vou bater uma mangueirinha de ar. Ó, o papai chegou. Isso, deixa aberto aí pro... Saiu o resíduo, papai. Tá, o vento tá gelado, o vento tá gelado. Calma que é rapidinho. Oi? Calma que é rapidinho. Só organizar aqui. Não, aqui não tá frio, aqui tá quente. Tá quente? Ei, não. Papai chegou da casa de banho, quer entrar. Agora eu falei, espera. É, não dá tempo não, se eu não fosse aquela hora, não dá tempo não, minha cara, hein? Ó, cuidado que vai pôr aí. Seríamos de nós sem a mangueira de ar. É muito pó, galera, muito pó. Pode subir, seja bem-vindo. Todos a bordo. Essa sacolinha ainda dá pra mais colocar mais coisa aí. Depois encher bem ela de lixo. Pra. Rapaz, é tudo. Jogar fora. Não. Agora preparar um café, pai. Oh, vamos lá. Hoje nós estamos com tempo, não estamos com pressa. Não. Então. Que bom. Não dá pra tomar um café da manhã. Sossegadinho. É, lá é tudo automático, rapaz, lá dentro. É? Aí você ficou meio perdido com a porta? Como é que é? Encosta e aperta o botãozinho. É, então. Não, ele fecha sozinho. Aí depois... Não, mas tem que travar. Tem que apertar o botão pra travar. Não, mas acho que travou sozinho. Porque quando fui sair, não saí. Tive que apertar o botão pra abrir. Olha lá, aí você ficou com medo da porta trancar você lá pra sempre? É, eu queria telefonar e eu tinha que dar um. O telefone meu era um grito. É, não, se você demorasse eu ia lá, né? Eu vi que você já tinha ido. Se você não volta, eu vou. Mas. O pior, o pior é que depois saí, a porta bateu e depois quem entra mais? Não, mas o sistema. Bom, o sistema. Essas portas, normalmente segundo lá. Nesses parques, as portas fecham. Aí você aperta o botãozinho, ela trava. Só que a cabine, né? O banheiro ali, a cabine é toda lacrada. Não tem janela, não tem nada. Não tem. Pra quem tem claustrofobia, é uma beleza. Eu que não tenho. Às vezes vou assim, eu fico cismado. Trava a porta, claro. Dependendo do que você vai fazer, você tem que fechar e travar a porta. Mas. Como é uma trava eletrônica, você fica pensando, pô, e se não destravar? A hora difícil é agora, descer para lavar o rosto. E depois da noite toda a água lá fora. Ainda bem que eu uso a água aqui de baixo, aqui, ó, da cabine, para poder não ser tão fria. Ó, já abro a porta para já ir sentindo o drama do vento. É... Hoje o vídeo é assim, tudo realidade, realidade. Aqui é um parque, né? Então
Tem a casa de banho ali onde meu pai foi, tem lavatório. Dá pra desenrascar assim, mas eu já tô tão acostumado a dormir aí em beira de pista que eu gosto mais de lavar o rosto, escovar o dente aqui com a água aqui do meu corote aqui. Do meu bidão, como se diz em Portugal. Não tá muito frio, é o vento que é muito. Olha onde eu deixo esse galão de água aqui, esse bidão, né? Eu deixo ele aqui deitado, ele fica aqui no compartimento. Então ele não pega tanto frio como lá o que fica por baixo do reboque. Mesmo assim, a água tá fria, mesmo estando aqui. Bom que assim acorda de vez. Gostoso! Fica aí! Olha o papi aí, suave na nave, papi? Sim! Suave na esperando, nave. Esperando pelo nosso Black Fest. É, hoje vamos ter aí um rocambolezinho pra aumentar a tia Beth. Não pode aumentar a tia Beth não, hein? Não. Diabetes é um problema. Temos que tomar cuidado com a tia Beth. É. Pra ela não pegar. É verdade. Maneirar no doce, seu Álvaro. 10h30. Pra vocês verem, eu fico aqui no caminhão de camiseta, de shorts, né? Agora eu tô de bermuda aqui, de shorts. E pode tá menos 5, menos 8 lá fora que aqui dentro. Por conta da sulfagem que a gente usa. Já mostrei em outros vídeos aqui como que é o aquecimento quando o veículo está assim parado, estacionado. Tem um aquecimento próprio, não só aquele aquecimento do funcionamento do motor. Se não fosse a sulfagem, congelaríamos. Hoje é dia de lavar a louça. Seu Álvaro hoje vai lavar é louça. Não, deixa para amanhã. Começar a preparar o café aqui no nosso amigo fogareiro. Mas nem sempre eu como tudo isso aqui de manhã. Hoje, como meu pai tá vindo aqui, tô trazendo pães, mais coisas do que o habitual. De manhã eu não costumo comer muito não, porque senão... Né, Guari? E a rotina, como é que tá a rotina aí na casa de lata? A casa de lata aqui é a cozinha, o quarto e o escritório. Escritório é ali. Escritório ali. Ah. E o serviço. Ali. Então ali trabalha. Ali aqui é a cozinha. Cozinha. E aqui? O quarto. Bem dividido, né? Lógico, tem que ser bem dividido. Ai, ai, ai. Poxa, então. É o ciclo. Em Portugal, como a gente fala T, né, os apartamentos lá, a quantidade de quartos, aqui seria um T1. Porque tem a cozinha e tem o quarto, seria um T1. É. Ou T0, não sei. Bom, mas como tá caro o arrendamento em Portugal, vou te cobrar mais barato no aluguel. Tá bom. Aqui, normalmente o fogareiro... Ele vai funcionar aí nesse banco quando eu tô sozinho. Mas agora, como o senhor tá junto, vamos aqui do lado do escritório. Isso. Então, trabalho, cozinha, quarto. É. Já deu uma arrumadinha no quarto aqui. O quarto já tá menos bagunçado. E a criança tá dormindo. A criança tá dormindo. E como é que tá a dormida aqui no segundo andar? Está ótima. Dá até pra sonhar. Nossa cafeteira italiana. Mesmo com o transformador. Tem transformador nesse caminhão. E só que eu gosto. Eu podia comprar uma cafeteira daquelas de cápsula. Cafeteira elétrica. Mas eu gosto muito de fazer café aqui. Sei lá, de qual café.
Parece. É melhor, não sei porquê. Cadê meu. Meu pó de café? Meu. Que você viu aqui. Aí meu pó de café? Aqui, ah, tá aqui, tá aqui, tá aqui. Aqui. Aqui ainda. Ainda dá. Cafezinho do continente. Continente. O que rende é ir ao continente. Tô tentando aí patrocínio aí nos últimos tempos, mostrando os produtos do continente, mas eles ainda não me enxergaram. Ai, ai, ai. Um dia eu tava tão doido que aqui, em vez de, em vez de eu pôr primeira água, não, aliás, minto, tem que pôr primeira água aqui, né? Põe a água, tem a marquinha aqui, depois põe o funil, né? O funil vai aqui dentro e completa com o pó aqui, o pó de café. Um dia eu fiquei tão doido, não pus água, coloquei aqui, botei o pó, fechei e pus no fogo. Nossa. É, uma outra vez eu meti e foi o pó dentro da água, botei a água, daqui a pouco tava virando pó dentro da água, não tinha colocado o funil. É, zorra total. Ainda ficou uma quirelinha pro próximo café. É. Tem que ser econômico. Econômico, econômico, economia. A economia da estrada. Papai vai tomar leite? Papai. Papai vai tomar leite. De onde? Do continente. É. Aqui é assim. Eu evito leite. Me dá um pouco de azia. Eu vou de chá. Primeiro eu vou tomar café. Que eu preciso de café. Preparar o leitinho. Leitinho da criança, do bebê. E vamos usar chocolatado de quem? Do continente! Ai, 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 seu Álvaro! Seu Álvaro gosta de bem docinho o chocolate. Uma gota de adoçante. Uma gotinha de adoçante pra você não ficar muito adoçado. De quem? Do continente! Ai, ai, ai. Depois dessa, se não me mandarem e-mail, um e-mail pra me patrocinar, olha, eu não digo mais nada, viu? Depois dessa, desse vídeo. Tô aqui, o Dedê da criança. Menino novo, né? Menino novo tem que tomar leite de manhã. Tem que tomar leitinho. E eu vou de. Cafézinho. É que eu tô 7 e eu faço 7 rápido, 7, 7. Então servido o cafezinho? 14. Da baguete. Da baguete, marionete. Uma bandinha de queijo. Pra dar aquela sustância. Bon appétit. Bon appétit. Uhum. Ontem à noite, sopinha de macarrão. Oh. Um churicinho e a baguete, hein? E top baguete demais, hein? Foi 100%. Capaz de. Acabar dizem que eu não sei cozinhar. Não, mas vamos dar. O chouriço já estava pronto, acebolado com o tempero da dona Angélica, então. Opa. Ela tem parte na sopa, né? Tem. Se for ver, quantos por cento? 66, 50-50. 50-50. Esse é um vídeo tutorial de como conviver a dois no caminhão. Será que as outras duplas de caminhoneiros, de caminhonistas que andam por aí pela estrada fazem isso? Ou é acorda de manhã, nem olha na cara do outro, nem se cumprimentam? Eu ouço cada história, galera.
Já ouvi histórias do Arco da Velha sobre duplos de motorista no mesmo caminhão assim. Briga, um largar o outro pra estrada. Bom. Tá bom demais? Bom demais. Então é isso, pessoal. Videozinho da nossa rotina da manhã. Como é que tá, como é que está sendo a nossa rotina na manhã? Aí, agora que eu tô junto com meu pai aqui andando junto, tá passeando comigo aqui. Como é que está sendo essa rotina? É bem diferente de quando tá sozinho. Claro que não é todo dia esse sossego aqui. Tem dia que estamos na correria, 9 horas só de pausa. Não dá tempo de fazer tudo isso aqui, café da manhã, um monte de coisa, não. Às vezes, rapidinho, só esquenta o café de ontem, toma e passa uma manteiguinha no pão correndo e já sai correndo. Enquanto eu vou aqui conduzindo, ele vai comendo e... Porque a rotina... Agora hoje a gente tá tranquilo, deu pra gente aproveitar mais. Então, espero que vocês tenham curtido essa rotina matinal. Se inscreva no canal para acompanhar mais conteúdos como esse. Se você gosta do canal, se inscreva no clube de membros aí. Seja membro do canal, apoie o canal nos futuros conteúdos que o canal vai trazer. Um grande abraço a todos. Manda um tchau aí, pai, pra galera. Tchau. Até o próximo vídeo.